Hoje, 21 de maio de 2018, estamos iniciando o nosso Unisportes desta segunda-feira. E uma segunda-feira que fecha definitivamente mais uma rodada do Campeonato Brasileiro com o jogo do Internacional contra a equipe da Chapecoense. Mas tivemos também a participação de todos os nossos clubes na Série D, Série C, e o Joinville continua num martírio tremendo, o Criciúma também, mas tudo isso nós vamos falar a respeito da participação dos nossos clubes no Campeonato Brasileiro no segundo bloco, quando apresentarmos aí a tabela dos jogos da semana e o que vai acontecer também com os nossos clubes aqui para frente. Mas tivemos também, neste final de semana, a primeira rodada, a primeira partida entre o Camboriú e a equipe do Clube Náutico Comandante Barroso, jogo válido pela semifinal do Campeonato Catarinense da Segunda Divisão, ou Série B, como queiram, e que o Barroso consegue sair na frente, mesmo jogando lá no campo do Camboriú. O Jânio Flávio de Oliveira esteve vendo esse jogo e vai nos falar a respeito deste primeiro jogo, Barroso e Camboriú. Olá, Eladio. Olá, amigos de casa. Realmente eu estive lá em Camboriú no sábado pela manhã, 10 horas da manhã, onde tivemos o primeiro jogo aí da semifinal do Catarinense Sub-17, que é as categorias de base, que na Série B o exigido das categorias de base é o Sub-17. O Almirante Barroso foi muito bem lá, apesar de não ter feito um bom primeiro tempo, ficou muito abaixo daquilo que nós estávamos acostumados a ver, mas no segundo tempo o técnico Nenê Vanucci deu uma boa arrumada na equipe do Almirante Barroso e voltou totalmente diferente. Ele acabou sacando um volante, colocando mais um meia atacante, o Eric, que é um jogador que ele tem como carta na manga, e cada vez que o Almirante Barroso precisa, ele coloca o Eric, e o Eric faz a diferença. No sábado, num jogo muito difícil, o Eric acabou entrando, e no segundo tempo, logo no início do segundo tempo, acabou ganhando na velocidade do zagueiro, entrou na área, foi empurrado, e o árbitro acabou anotando pênalti para o Almirante Barroso. Aí o Cadu, o artilheiro do campeonato, o melhor jogador do Barroso, acabou fazendo 1-0 para o Barroso. A partir daí, a equipe do Camboriú ficou muito nervosa, começou a errar passes, começou a dar chutões, e aí o Almirante Barroso voltou a jogar o seu grande futebol, que é jogar com a bola no chão, tocar a bola, acertar os passes e jogar pelos lados do campo. Aí, mais uma vez, já nos 30 minutos do segundo tempo, numa jogada muito rápida, num lançamento para o Eric driblou o zagueiro, foi na linha de fundo, jogou para trás e o João entrou sozinho e cumprimentou para as redes, fazendo 2-0 para o Almirante Barroso. A partir daí, o Camboriú tentou reagir, obviamente que a equipe do Almirante Barroso fez mais duas substituições, colocando mais um volante e segurou o jogo. E isso faz com que o Almirante Barroso tem a grande vantagem na próxima quarta-feira. Eladio, não teve jeito, não mudaram o horário do jogo, vai ser quarta-feira, 10 horas da manhã, mas nós vamos estar lá, vamos acompanhar. A situação do Almirante Barroso ficou muito boa, pode até perder por um gol de diferença, mesmo assim estará na final. A final vai acontecer contra o Metropolitano que havia ganho do Juventus o primeiro jogo aqui na cidade de Blumenau por 6-0, e neste final de semana, no sábado também, 10 horas da manhã, lá na cidade de Jaraguá do Sul, o Metropolitano acabou empatando em 3-3. Sendo assim, teremos aí a grande final Metropolitano e Almirante Barroso ou Camboriú. Neste momento, eu vejo o Almirante Barroso com uma vantagem muito grande. Além do Almirante Barroso ter uma equipe superior, ela tem essa vantagem de 2 gols. Podendo perder até por um gol de diferença. Eu quero registrar aqui, lá, de um grande público lá no Robertão, no sábado de manhã. Fiquei impressionado. O público do Barroso também estava lá em grande número, que são os pais, os tios, os parentes, né, dos atletas. Fiquei impressionado.
E mais uma vez lamentar em ter que fazer um jogo final em um campo neutro. Então, é lamentável. Um detalhe, né, exemplo, agora nós já temos aí um finalista, que é o Metropolitano, que passou pelo Juventus. O Juventus era uma equipe que também estava brigando, tinha qualidade. Fez melhor campanha que o Metropolitano, e tinha qualidade para chegar, e acabou sendo goleado no primeiro jogo, e o empate 3-3 coloca a equipe do Metropolitano na grande final. E agora depende do Barroso, que venceu esse primeiro jogo por 2-0, e fazer valer o seu mando de campo e até confirmar aí a sua participação na grande final. Mas já foi definido, Jânio, a situação do jogo do campo neutro? Não, ainda não. O que, não. Que é o campo neutro e quem será esse campo neutro? O campo neutro, eu entendo que tem que ser numa cidade, né, numa cidade onde não estejam envolvidos finalistas. Para mim, campo neutro é isso, é onde não esteja envolvido. Porque se você for olhar campo neutro pode ser, não pode ser nem o campo onde jogou o Metropolitano, nem onde jogou. Então pode ser o Ercílio Luz, mas eu não penso dessa forma. Mas daí tem a cidade, né? Eu penso que é a cidade, né? Que é um fato lamentável. Nós já falamos aqui, e eu canso de falar isso, e eu não perdoo os dirigentes das equipes e nem o pessoal da federação em marcar jogo neutro para garotos. Mas na verdade, Jânio, nós temos que analisar também, até nós conversarmos aqui antes de entrarmos no ar, a respeito do horário do jogo de quarta-feira. 10 horas. Então, um jogo 10 horas da manhã na quarta-feira. Eu até tinha dito na semana passada, quando nós conversamos a respeito, de que a federação ela tem para indicar a data. O horário do jogo, quem indica é o time mandante. Então, quem está indicando esse horário é o Barroso. O Barroso é que está decidindo esse horário. Na verdade, até o nosso repórter lá, o professor Ingo, que trabalhou no jogo do último sábado, ele foi conversar com o treinador, o Nenê, e pelo que eu entendi, foi uma vontade da comissão técnica. Qual que é o argumento deles? Que a maioria desses garotos estudam pela manhã. Então, eles levantam cedo, 6 horas da manhã. Então, 10 horas da manhã, eles estão no ápice. Então, eles estão realmente bem acordados. Se for jogar à tarde, eles já não estão habituados, porque eles vão ter que ir para a escola, voltar. Quer dizer, então, eu acho que é uma estratégia, tá? E eu até questionei... Tem que se respeita também, né? Tem que se respeitar. Porque, na verdade, o comandante da equipe, ele pensa, dentro da sua filosofia de trabalho, esse é o melhor horário para mim. Esse é o melhor horário do meu grupo. E aí a gente tem que respeitar. Só que acontece o seguinte, nesse meio todo, eu acredito que tanto o Hudson quanto o próprio Camboriú têm interesse em que a divulgação do espetáculo seja formalizada, seja massificada, inclusive. E aí tem que haver um acerto entre as emissoras que podem fazer a transmissão, as emissoras que podem transmitir esse jogo, seja rádio, seja televisão, seja internet, seja o que for, que tem esse espaço para divulgar essa competição e até divulgar os próprios garotos que estão aí, que merecem ser divulgados pela campanha que estão fazendo. Exatamente isso. Até porque, por exemplo, a imprensa local que tem acompanhado esse Sub-17, até porque nós estávamos sem futebol na cidade, né? Então, eu acho que pela primeira vez se deu tanta importância às categorias de base como foi dada esse ano. Então, eu acho que seria um bom senso, realmente, porque veja bem, nós trabalhamos o meio-dia aqui, as outras emissoras trabalham o meio-dia, é quase que impossível você fazer uma cobertura, uma transmissão, um acompanhamento de um jogo numa quarta-feira, que é um dia útil, inclusive os pais estão trabalhando também, e de manhã as mães estão fazendo alimentação, estão fazendo o almoço, fica difícil deslocar. Então, o bom senso dizia que deveria ser à tarde. Mas parece-me que a vontade é da comissão técnica e, como você já falou, né, Eladio, nós temos que respeitar isso. Mesmo eu não concordando, vai dificultar o trabalho da gente, da equipe show de bola aqui da Univale, mas nós vamos achar um jeito e alguém vai estar lá. Eu vou estar lá, vou assistir pelo menos o primeiro tempo e para trazer as informações e a 1 hora da tarde, com certeza, nós já estaremos aqui já trazendo o resultado final e tudo o que aconteceu lá no campo do Natalense. O jogo vai ser no campo do Natalense, até porque o Camilo ainda não está pronto. Um outro detalhe que nós não levantamos, nem na semana passada e nem hoje, é que essa final, ela vai ser num jogo único? É jogo único, conforme diz a tabela. Vai ser no próximo sábado já, 3 horas da tarde.
Só que até agora a gente não sabe, a federação ainda não divulgou o local do jogo. Até porque o mando desse jogo é da federação. Ele pode ser em Joinville? Pode ser em Joinville, pode ser em Florianópolis. Pode ser em Brusque? Pode. Se, por exemplo, se o Camboriú não estiver na final, eu inclusive sugeri a Camboriú, que está pertinho de Blumenau, pertinho de Itajaí, ou até a cidade de Brusque, né? E o Robertão tem condições de mandar esse jogo. Tem todas as condições, tranquilamente. Então, acho que até o bom senso da federação deveria, até por uma questão de despesas, né, Eladio Cardoso? Porque a situação não está fácil para ninguém. Aí você vai deslocar uma equipe lá para Florianópolis, para Criciúma ou para Joinville. Então, se for para seguir rigorosamente o que está escrito lá, Campo Neutro, então faz aqui próximo das duas cidades. Mas um balanço, Jânio. Você falou aqui já semana passada e voltou a falar hoje, no Cadu, né? Cadu, então, é um jogador que está se destacando no Almirante Barroso. Aconteceram muitas revelações, jogadores que surgiram agora, ou jogadores que já vêm do ano passado, que vêm crescendo, que você vem notando, que vem subindo gradativamente dentro da competição? Vem. Além do Cadu, me foge o nome agora, o camisa 10 do Almirante Barroso, muito bom de bola. O goleiro do Almirante Barroso, muito bom de bola. O Blumenau tem dois jogadores diferenciados. O Metropolitano, melhor dizendo, tem dois jogadores diferenciados. O próprio Blumenau tem um jogador diferenciado. A equipe do Juventus Jaraguá do Sul tem dois jogadores diferenciados, um volante e um centroavante, inclusive já estão treinando no time de cima. E o Barra tem dois belos jogadores. E por incrível que pareça, esses jogadores que estão se destacando nos times aqui da região, todos eles passaram pelo Marcílio Dias. Não foi dado continuidade no trabalho dentro do Marcílio Dias e esses jogadores foram buscar outras alternativas. Estão sendo hoje, tá, os destaques dos times aqui da região. Tá? É. Então, se aproveitou muito bem. É uma pena que ainda é sub-17, precisa trabalhar mais. Mas esse é um detalhe, Jânio, que a gente sempre discute, que é fundamental para qualquer agremiação que está querendo começar, que está querendo ressurgir, que é o caso do Marcílio Dias, é o caso do Barroso, o caso do Camboriú, enfim, todos esses clubes que tenham um trabalho de base mais formalizado. Você acaba de relatar que esses jogadores estão se destacando hoje, tanto no Metropolitano, quanto no Camboriú, quanto no Barra, são jogadores que passaram aqui pelo Marcílio. Passaram pelo Marcílio. O Marcílio Dias teve a oportunidade de registrar os jogadores, manter esses jogadores no grupo e até fazendo o que todo mundo faz. O jogador, quando tem um balanço positivo e que ele tem uma projeção positiva, é o jogador que você tenta colocar no mercado nacional, aqui, estadual, nacional. Então, assim, ó, tem aqui um garoto com 16 anos, 15 anos, 17 anos, e que tem, que merece uma oportunidade. E colocar esses garotos lá fora. Coincidentemente, o Eladio, está circulando aí nas redes sociais, em grupos de WhatsApp, até no Facebook, um programa de vocês em que estava aqui o saudoso Careca, né, falando, cobrando das categorias de base, estava o Zé Prado, você e o seu Benício, tá, falando exatamente o desperdício que o Marcílio Dias faz nas categorias de base. Revela jogadores para os outros e não aproveita jogadores. Veja bem, o Marcílio Dias, depois nós vamos falar do Marcílio, o Marcílio está começando uma temporada sem um único jogador da base. Enquanto o Almirante Barroso está com quatro jogadores da base. E não fez o investimento que devia ser feito na base, eu até estranhei aqui, porque o Tonho Gil permaneceu no Marcílio um longo tempo. E eu acho que ele deve estar no Marcílio ainda. Tá. Entende? Então, o Tonho Gil tem qualidade, tem condições, tem capacidade para ter já envolvido todo esse sistema. Então, eles não estão aproveitando bem o Tonho Gil, ou o Tonho Gil está no lugar errado. Para poder montar uma estrutura para o Marcílio. Então, eu quero uma estrutura que eu mantenha esses jogadores em atividade. Então, eu vou participar de campeonato, vou participar de até, se for o caso, eu vou participar da segunda aqui, da Liga? Campeonato da Liga. Vou montar uma equipe para participar do campeonato da Liga. Essa é uma alternativa, né? Mas nós vamos ao intervalo e, na sequência, então, nós já vamos com a tabela, os resultados dos jogos, e depois vamos falar aí de Marcílio Dias, do próprio Barra, do próprio Camboriú, que já estão se preparando, porque estamos às portas da largada do campeonato, da Série B do Campeonato Catarinense. Voltamos já já. Estamos de volta.
E este segundo bloco, temos o apoio do Restaurantes Paraty, a sua casa fora de casa, servindo almoço de segunda a sábado, com uma grande variedade de carnes e saladas. E é uma comida caseira. Fica ali na Avenida 7 de Setembro, na esquina do Centro Comercial Marcílio Dias. E falando no Marcílio Dias, alguma novidade do Rubranil ou Jânio Flávio? É, o Rubranil, nosso Marcílio Dias, esteve sexta-feira, nessa última sexta-feira, fazendo mais um jogo treino lá na cidade de Jaraguá do Sul, contra o Jaraguá, que se prepara para a disputa da terceira divisão do Campeonato Catarinense. O Marcílio Dias, mais uma vez, esteve muito bem. É claro, a gente vai falar que deu 6-0, isso é o menos importante, mas sempre é bom ganhar, né? O Marcílio Dias começou, como eu falei na semana passada, qual que é a filosofia de trabalho do René Marques, né? Ele trabalha por setor. Segundo o que ele me falou, e deu uma entrevista à equipe Show de Bola, que o primeiro objetivo dele era arrumar a defesa. E ele conseguiu. É muito mais fácil destruir do que construir. E agora ele ia começar a trabalhar o meio de campo e o ataque para fazer essas duas ligações. E provou nesse último jogo treino lá em Jaraguá do Sul que o time já está quase pronto, né, para a estreia do Campeonato Catarinense. Fez um bom placar, choveu bastante. É claro que não era uma equipe aí de primeira linha, mas para trabalhar taticamente eu acho que foi muito bom. A grande novidade foi o Sabiá. Na semana passada o Eladio ainda me perguntou, e o Sabiá? Eu falei, o Sabiá já está na cidade, eu vi o Sabiá na cidade, o Sabiá já está treinando lá no Marcílio Dias, apesar de não ter sido anunciado, mas já está trabalhando. Por quê? Porque o Sabiá estava lá no Rio Grande do Sul, estava jogando no Bagé, e o Bagé foi eliminado. Então, até dar baixa lá na documentação da Federação Gaúcha, chegar na Federação Catarinense, aí leva um tempo, mas o Sabiá já está contratado pelo Marcílio Dias. Então, nesse jogo, foi 6-0, foram 2 gols do Sabiá, 2 gols do Wilson Júnior, que veio aqui do Brusque, que é um belíssimo jogador que fez o Campeonato Catarinense lá pelo Concórdia, o Max, o camisa 10, que é outro belo jogador que também jogou no Juventus de Jaraguá do Sul e jogou também no Metropolitano, foi o camisa 10 do Marcílio Dias, fez um gol, e o Levac fez o outro gol. Então, 2 do Sabiá, 2 do Wilson Júnior, 1 do Levac, que é um outro atacante, e mais um do Max, que é o camisa 10. Então, o Marcílio Dias provou que está muito bem armado, e eu, Eladio, amigos de casa, há muito tempo eu não criava uma expectativa tão boa em relação ao Marcílio Dias. O Marcílio Dias, nos últimos campeonatos, sempre teve problemas lá no ataque. E o Marcílio Dias fez praticamente uma seleção do ataque da segunda divisão e até jogadores que jogaram a primeira divisão. Um lado, o Abner, outro lado, você tem o Wilson Júnior, tá? E você tem 3 centroavantes hoje. Você tem o Levac, que é um garoto de abaixo de 23 anos, você tem o Sabiá e você tem o Schwenk. Sabiá acima. O Sabiá acima. O Sabiá tem 35 anos já, o Sabiá. Tá? E o Schwenk tem 39 anos e o Levac tem 22 anos. Então são 3 centroavantes, né? Apesar do Sabiá, o Sabiá é 33 anos, mas está no ápice da sua carreira, faz muitos gols. Eu acredito que o Schwenk vai ser um jogador para grupo. Tá? O Schwenk vai ajudar muito no grupo. Né? E lembrando que acaba a segunda divisão, é VaptVupt, é 3 meses. Jogo segunda, quarta e domingo, e em seguida, na semana seguinte, começa a Copa Santa Catarina. O Marcílio Dias, ainda essa semana, na quarta-feira, aqui no Gigantão das Avenidas, às 19 horas, vai enfrentar o Avaí. Aí de portões abertos, aí o Marcílio Dias já está fazendo uma campanha nas redes sociais, convidando o torcedor marcilista a ir conhecer os jogadores do Marcílio. Mas ainda jogo treino. Jogo treino, ninguém vai lá cobrar. Não é amistoso, não é amistoso, é jogo treino. Onde provavelmente até não vai ter nem numeração nas camisas. Você vai chegar lá, não vai praticamente só quem está acompanhando o Marcílio no dia a dia. E também os dois treinadores terão a oportunidade e a prerrogativa de mexer o tanto que quiser mexer. Quer botar um time no primeiro tempo, bota. Quer colocar o time no segundo tempo, coloca. Porque é um momento de definição dos elencos, definição do grupo que vai começar o campeonato. E está às portas, não está muito longe não para começar o campeonato. Não tem jeito. Eu estou preocupado, Eladio, estou preocupado com o Almirante Barroso,
Porque o Almirante Barroso, eu descobri quem é o clube que fez a parceria, quem é o jogador que fez a parceria, é o jogador do Internacional de Lages. Daqui a pouquinho nós vamos falar de Série D aí, ó. O Internacional de Lages está aí propenso a se classificar para a próxima fase. Vai acabar essa fase no dia 28 e no dia 3 já começa o campeonato aqui. Se o Internacional passar, o Barroso vai ter dificuldades de colocar um time em campo aí no dia 3. Vai ter que usar a garotada. Hein? O Internacional tem uma parada indigesta, que vai jogar contra o Caxias, que é o líder do grupo. 13 pontos, o Caxias. O Internacional tem 9 e o Mirassol tem 7. Então, o Mirassol vai jogar com o último colocado, mesmo sendo Nova Iguaçu, lá no Rio. Mesmo sendo fora de casa. Eu vejo a situação do Internacional, por estar enfrentando a equipe do Caxias, e o Caxias quer se manter, já está classificado, é o primeiro colocado, porque classifica o primeiro de cada grupo e depois classifica os dois melhores, os 15 segundos colocados para a sequência do campeonato. Então, eu vejo aqui, o Tubarão é o único que está garantido. O Tubarão está sempre passaporte garantido, perdeu ontem para o Novo Hamburgo, podia perder e se classificou. O Internacional teve um jogo muito difícil contra o Nova Iguaçu, vencia por 3-1, Nova Iguaçu acabou empatando e o Luizinho, que fez 2 gols e sofreu um pênalti, acabou dando a vitória para o Internacional. Eu estou achando que vai classificar os 3 catarinenses. Uma vantagem do Almirante Barroso em ter essa parceria com o Inter é que o Inter vem pronto. Vem pronto. O Inter vem, se aqui é uma parceria global, geral e restrita, vão vir o elenco do Internacional para jogar e vão só simplesmente juntar com os jogadores que estão aqui. Eu fiz um levantamento, Eladio, do elenco do Internacional. O elenco do Internacional hoje é 17 jogadores, tá? E 12 jogadores são de 23 abaixo, tá? 12 jogadores. Então, eu acredito que o Almirante Barroso deva trazer de 8 a 10 jogadores lá de Lages, tá? Então, nós vamos agora ver a tabela, o que aconteceu nesse final de semana, até para nós analisarmos e depois voltamos aí para falar um pouquinho a respeito dos nossos clubes, que é o caso do Barra e também do Camboriú. Vamos na tabela? Então, no Campeonato Brasileiro da Série B, jogos na sexta-feira, Goiás 1, Guarani 1, Figueirense perdeu em casa, Fortaleza é líder, por 3-1. Na Série B ainda, os jogos continuados, no sábado, isso na sexta rodada, Ponte Preta 1, Atlético Goianiense 3, Oeste 2, Vila Nova 0, Londrina 1, CSA 2, Paysandu 1, São Bento 1, Boa Esporte 1, Coritiba 1, Brasil de Pelotas 1, Sampaio Correia 2. E com esses resultados, os clubes ficaram na seguinte classificação: primeiro Fortaleza 16, segundo CSA 15, terceiro Vila Nova 13, quarto Paysandu 12, quinto Avaí 11, sexto Coritiba 11, sétimo Atlético Goianiense 10, oitavo São Bento 10, nono Figueirense com 9 e o Londrina está na décima com 8 pontos. Virando a página, o 11º é o Oeste com 8, 12º Guarani com 7, 13º Sampaio Correia 7, 14º Ponte Preta 7, 15º CRB 6, 16º Juventude 6 e na zona de rebaixamento, Brasil de Pelotas 5, Goiás 2, Criciúma, que está com um único ponto na 19ª colocação e o Boa Esporte com 1. Na Série A do Campeonato Brasileiro, no sábado tivemos Atlético Mineiro 1, Cruzeiro 0, Flamengo 1, Vasco da Gama 1, quebrou o Paulo no Maracanã, Palmeiras 3, Bahia 0. No domingo, completando a rodada, Vitória 2, Ceará 1, Paraná 0, Grêmio 0, Atlético Mineiro 1, Botafogo 0, São Paulo 1, Santos 0, Sport 1, Corinthians 1, Fluminense 2-0 no Atlético Paranaense. E hoje, então, o complemento da rodada com Internacional e Chapecoense. A classificação do campeonato com essa rodada e com
Chapecoense Internacional, que não jogaram ainda. Nós temos Atlético Mineiro liderando com 13 pontos, Flamengo em segundo com 11, Corinthians em terceiro com 11, quarto Palmeiras com 11, quinto Fluminense com 10, sexto Atlético Mineiro com 10, o São Paulo lá na sétima com 10, o Grêmio com 9, Vasco da Gama com 8 e Botafogo com 8. No, na 11ª, Sport com 8, Cruzeiro com 7, Vitória com 7, Santos com 6, Chapecoense na 15ª com 6, Atlético Paranaense com 5, o Internacional está na zona de rebaixamento com 5, o Bahia também na zona de rebaixamento com 5, Ceará 3 e o Paraná é o último colocado com 2 pontos. Com esses resultados, nós encerramos o nosso programa de hoje, prometendo voltar amanhã. Então amanhã sim, nós vamos falar sobre o Barra e sobre o Camboriú, porque o nosso tempo já esgotou. Um abraço, Jânio, e até amanhã. Até amanhã.